de acordo com a letra D do inciso 1 do artigo 46 da Lei nº 9.610, de 19 de fevereiro de 1998. Distribuição gratuita. Proibida a venda e comercialização. Prezados, alguns dos nossos audiolivros podem constar falhas no final das faixas de áudio. Infelizmente, é irreversível, pois os mesmos foram gravados em fitas cassetes. Agradecemos a sua compreensão. Seja muito bem-vindo ao canal da Biblioteca Braille do Estado do Amazonas. Devido a fatos recentes de questionamentos associados a direitos autorais, venho informar que o canal não obtém qualquer tipo de lucro com a publicação dos audiolivros. Levamos a acessibilidade para as pessoas com deficiência visual. Caso você seja autor ou proprietário dos direitos autorais de algum audiolivro publicado aqui no canal, peço que faça contato via e-mail ou através dos comentários, que se assim for determinado, o audiolivro será retirado do ar. Relembrando, não queremos e não obtemos nenhum tipo de lucro com as visualizações. Nosso objetivo é levar a acessibilidade para as pessoas com deficiência visual. Agradecemos pela sua atenção. O livro foi postado por Ana Beatriz. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no nosso canal. CD1, Faixa 1. Este livro foi gravado nos estúdios da Fundação Dorina Noil. Livro de sonetos, de Vinícius de Moraes. Leitura de orelha. Os sonetos deste livro, publicado pela primeira vez em 1967, foram escritos ao longo de 30 anos, a partir do início da década de 30. Apesar de tão vasto espaço de tempo a separá-los, eles guardam uma semelhança que vai muito além da submissão ao formato clássico. Os sonetos eram, para Vinícius de Moraes, uma via de acesso ao sublime, mesmo quando essa elevação se processava através da linguagem prosaica do cotidiano aparentemente banal. Este é um atributo que sempre acompanhou o poeta: o poder de vislumbrar transcendência nas pequenas coisas. Os sonetos, nas mãos de Vinícius, tornam-se um instrumento exigente e delicado, manejado com firmeza para sensibilizar a crista da banalidade que envolve o mundo real. Tornam-se ainda um recurso sofisticado que permite ao poeta contactar com mais eficácia a alma de outros artistas que tinha em alta conta, como Catherine Mansfield, Otávio de Faria, Cândido Portinari e Sergei Eisenstein. Esta edição do livro de sonetos reúne, ainda, 9 sonetos inéditos, pescados no baú de raridades que Vinícius de Moraes deixou com a família e que hoje está sob a guarda competente do Museu de Literatura da Fundação Casa de Rui Barbosa, no Rio de Janeiro. Se o autor os relegou à sombra das gavetas, ajudam agora a compor, com mais nitidez, o pano de fundo, a trama secreta que animou o espírito do poeta. É justo falar em espírito, pois os sonetos de Vinícius de Moraes estão, em grande parte, imersos em dilemas metafísicos e impasses místicos, e naquele terreno pantanoso e fértil em que o espírito e carne se confundem, conhecido por amor. Mesmo quando escreve a quatro mãos, com Paulo Mendes Campos, ou homenageia o amigo próximo, como Rubem Braga, Vinícius não permite que seus sonetos percam de vista a face imutável do homem. A leitura deste livro provoca 2 tipos de prazer: o que vem da perfeição da forma, exercitada com elegância, e o que se produz na sua ultrapassagem, momento em que a forma é mero condutor para o enobrecimento da realidade. Leitura de contracapa. A poesia parte de um vago espiritualismo, cruza a turbulência do modernismo e chega à simplicidade da canção popular, enquanto a figura do poeta diplomata se transforma na imagem do cancionista boêmio. Vinícius de Moraes foi quem melhor conseguiu no Brasil realizar o ideal romântico e modernista de unir arte e vida. Paulo Henriques Brito. Faixa 2. Livro de sonetos. Índice.
Área para assovio. CD 1, faixa 3. Soneto a Catherine Mansfield, faixa 4. Soneto de devoção, faixa 5. Soneto de intimidade, faixa 6. Soneto de contrição, faixa 7. Soneto à lua, faixa 8. Soneto de separação, faixa 9. Soneto de Oxford, faixa 10. Soneto do maior amor, faixa 11. Soneto de agosto, faixa 12. 4 sonetos de meditação. 1, faixa 13. 2, faixa 14. 3, faixa 15. 4, faixa 16. Soneto de carnaval, faixa 17. Alegro, faixa 18. Soneto de véspera, faixa 19. Soneto a Otávio de Faria, faixa 20. Sonetinho a Portinari, faixa 21. Soneto ao inverno, faixa 22. Soneto de Londres, faixa 23. Epitáfio, faixa 24. Soneto de fidelidade, faixa 25. Pôr do sol em Itatiaia, faixa 26. Soneto de despedida, faixa 27. O escândalo da rosa, faixa 28. Soneto de quarta-feira de cinzas, faixa 29. Soneto da mulher inútil, faixa 30. Soneto de aniversário, faixa 31. Soneto a Lazar Segal, faixa 32. Soneto de um domingo, faixa 33. Soneto da rosa, faixa 34. Soneto do Só, parábola de Malte Laurids Bridge, faixa 35. Bilhete a Baudelaire, faixa 36. Não comerei da alface a verde pétala, faixa 37. A pera, faixa 38. Tríptico na morte de Sergei Mikhailovich Eisenstein. 1, faixa 39. 2, faixa 40. 3, faixa 41. Poética 1, faixa 42. Soneto do amor total, faixa 43. Soneto de Florença, faixa 44. Máscara mortuária de Graciliano Ramos, faixa 45. Soneto da maioridade, faixa 46. Soneto do Corifeu, faixa 47. Soneto da mulher ao sol, faixa 48. Soneto do amor como um rio, faixa 49. Retrato de Maria Lúcia, faixa 50. O espectro da rosa, faixa 51. Soneto de Montevidéu, faixa 52. O verbo do infinito, faixa 53. Os 4 elementos. 1, o fogo, faixa 54. 2, a terra, faixa 55. 3, o ar, faixa 56. 4, a água, faixa 57. Soneto da hora final, faixa 58. Soneto a Pablo Neruda, faixa 59. Poética 2, faixa 60. O anjo das pernas tortas, faixa 61. Soneto no sescentenário de Rafael Alberti, faixa 62. Soneto da espera, faixa 63. Soneto da rosa tardia, faixa 64. Soneto do gato morto, faixa 65. Anfigure, faixa 66. Soneto de maio, faixa 67. Inéditos. Sinto-me só como um seixo de praia, faixa 68. Soneto ao caju, faixa 69. Soneto da ilha, faixa 70. Soneto do breve momento, faixa 71. Soneto de luz e treva, faixa 72. Soneto da desesperança, faixa 73. Soneto a 4 mãos, com Paulo Mendes Campos, faixa 74. Soneto da mulher casual, faixa
75. Soneto do Sescentenário de Rubem Braga. Faixa 76. Faixa 3. Área para assovio. Inelutavelmente tu, rosa sobre o passeio, branca e a melancolia, na tarde do seio. As cássias escorrem, seu ouro a teus pés, conheço o soneto, porém tu quem és? O madrigal se escreve, se é do teu costume, deixa que eu te leve. Sê, mínima e breve, a música do perfume, não guarda ciúme. Faixa 4. Soneto a Catherine Mansfield. O teu perfume, amada, em tuas cartas, renasce azul, são tuas mãos sentidas. Relembro as brancas, leves, fenecidas, pendendo ao longo de corolas fartas. Relembro-as, vou, nas terras percorridas, torno a aspirá-lo, aqui e ali desperto. Paro, e tão perto sinto-te, tão perto, como se numa foram duas vidas. Pranto, tão pouca dor, tanto quisera, tanto rever-te, tanto. E a primavera vem já tão próxima. Nunca te apartas, primavera dos sonhos e das preces. E no perfume, preso em tuas cartas, a primavera surges e evanesces. Faixa 5. Soneto de devoção. Essa mulher que se arremessa fria e lúbrica aos meus braços e nos seios me arrebata e me beija e balbucia, versos, votos de amor e nomes feios. Essa mulher, flor de melancolia, que se ri dos meus pálidos receios, a única entre todas a quem dei os carinhos que nunca a outra daria. Essa mulher que a cada amor proclama a miséria e a grandeza de quem ama, e guarda a marca dos meus dentes nela. Essa mulher é um mundo, uma cadela, talvez, mas na moldura de uma cama, nunca mulher nenhuma foi tão bela. Faixa 6. Soneto de intimidade. Nas tardes da fazenda há muito azul demais. Eu saio às vezes, sigo pelo pasto agora, mastigando um capim, o peito nu de fora, no pijama irreal há 3 anos atrás. Desço o rio no val dos pequenos canais, para ir beber na fonte água fria e sonora, e se encontro no mato o rubro de uma amora, vou cuspindo-lhe o sangue em torno dos currais. Fico ali, respirando o cheiro do bom do estrume, entre as vacas e os bois que me olham sem ciúme. E quando por acaso uma mijada ferve, seguida de um olhar não sem malícia e verve, nós todos, animais sem comoção nenhuma, mijamos em comum numa festa de espuma. Campo Belo, 1937. Faixa 7. Soneto de contrição. Eu te amo, Maria, te amo tanto, que o meu peito me dói como em doença, e quanto mais me seja a dor intensa, mais cresce na minha alma teu encanto. Como a criança que vagueia o canto ante o mistério da amplidão suspensa, meu coração é um vago de acalanto, berçando versos de saudade imensa. Não é maior o coração que a alma, nem melhor a presença que a saudade. Só te amar é divino, e sentir calma. E é uma calma tão feita de humildade, que tão mais te soubesse pertencida, menos seria eterno em tua vida. Rio, 1938. Faixa 8. Soneto à lua. Porque tens os olhos escuros e mãos lânguidas, loucas e sem fim. Quem és? Quem és tu, não eu, e estás em mim, impuro, como o bem que está nos puros. Que paixão feste os lábios tão maduros, num rosto como o teu, criança assim? Quem te criou tão boa para o ruim, e tão fatal para os meus versos duros? Fugaz, com que direito tens-me presa, a alma que por ti soluça nua, e não és Tatiana e nem Teresa. E és tão pouco a mulher que anda na rua, vagabunda, patética, indefesa, ó minha branca e pequenina lua. Rio, 1938. Faixa 9. Soneto de separação. De repente do riso fez-se o pranto, silencioso e branco como a bruma, e das bocas unidas fez-se a espuma, e das mãos espalmadas fez-se o espanto. De repente da calma fez-se o vento,
que dos olhos desfez a última chama, e da paixão fez-se o pressentimento, e do momento imóvel fez-se o drama. De repente, não mais que de repente, fez-se de triste o que se fez amante, e de sozinho o que se fez contente. Fez-se do amigo próximo o distante, fez-se da vida uma aventura errante, de repente, não mais que de repente. Oceano Atlântico, a bordo do Highland Patriot, a caminho da Inglaterra, setembro de 1938. Faixa 10. Soneto de Oxford. Ó, partir pela noite enluarada, no puro anseio de chegar lá, onde a minha doce e fugitiva amada, na madrugada trêmula se esconde. Ó, sentir palpitar em cada fronde o amor oculto e ouvir a voz velada da última estrela que do céu responde, numa cintilação inesperada. Ó, cruzar solidões, viver noturnas magias e entre lágrimas noturnas ver o tempo passar, hora por hora. Para um instante em que, isenta de desejo, ela despertará sob o meu beijo, enquanto a treva se desfaz lá fora. Oxford, 1938. Faixa 11. Soneto do maior amor. Maior amor nem mais estranho existe que o meu, que não sossega a coisa amada, e quando a sente alegre fica triste, e, se a vê descontente, dá risada. E que só fica em paz se lhe resiste o amado coração, e que se agrada mais da eterna aventura em que persiste, que de uma vida mal aventurada. Louco amor meu, que quando toca fere, e quando fere vibra, mas prefere ferir a fenecer, e vive a esmo, fiel à sua lei de cada instante, desassombrado, doido, delirante, numa paixão de tudo e de si mesmo. Oxford, 1938. Faixa 12. Soneto de agosto. Tu me levaste, eu fui, na treva ousados, amamos, vagamente surpreendidos, pelo ardor com que estávamos unidos, nós que andávamos sempre separados. Espantei-me, confesso-te, dos brados, com que enchi teus patéticos ouvidos, e achei rude o calor dos teus gemidos, eu que sempre os julgara desolados. Só assim arrancar a linha inútil da tua eterna túnica inconsútil, e para a sua glória, do teu ser mais franco. Quisera que te vissem como eu via, depois, a luz da lâmpada macia, o pubis negro sobre o corpo branco. Oxford, 1938. Faixa 13. 4 sonetos de meditação. 1. Mas um instante passou, a carne nova, sente a primeira fibra enrijecer, e o seu sonho infinito de morrer passa a caber no berço de uma cova. Outra carne virá, a primavera. É carne, o amor é seiva eterna e forte, quando o ser que viveu unir-se à morte. No mundo uma criança nascerá. Importará jamais por quê? Adiante o poema é translúcido e distante, a palavra que vem do pensamento. Sem saudade, não ter contentamento, ser simples como o grão de poesia e íntimo como a melancolia. Faixa 14. 2. Uma mulher me ama. Se eu me fosse, talvez ela sentisse o desalento da árvore jovem que não ouve o vento, inconstante e fiel, tardio e doce. Na sua tarde em flor, uma mulher me ama como a chama ama o silêncio, e o seu amor vitorioso vence o desejo da morte que me quer. Uma mulher me ama, quando o escuro, do crepúsculo mórbido e maduro, me leva a face ao gênio dos espelhos, e eu, moço, busco em vão meus olhos velhos, vindos de ver a morte em mim divina. Uma mulher me ama e me ilumina. Faixa 15. 3. O efêmero. Ora, um pássaro no vale cantou por um momento, outrora, mas o vale escuta, ainda envolto em paz, para que a voz do pássaro não cale. E uma fonte futura, hoje primária, no seio da montanha irromperá, fatal, da pedra ardente, e levará à voz a melodia necessária.
o efêmero, e mais tarde, quando antigas, se fizerem as flores e as cantigas, a uma nova emoção morrerem cedo. Quem conhecer o vale, o seu segredo, nem sequer pensará na fonte, a sós, porém o vale há de escutar a voz. Faixa 16. 4. Apavorado, acordo em treva. O luar é como o espectro do meu sonho em mim. É sem destino e louco. Sou o mar, patético, sonâmbulo e sem fim. Desço na noite, envolto em sono, e os braços, como ímãs, atraio o firmamento, enquanto os bruxos, velhos e devassos, assoviam de mim na voz do vento. Sou o mar, meu corpo informe, sem dimensão e sem razão me leva para o silêncio onde o silêncio dorme. Enorme, e como o mar dentro da treva, num constante arremesso largo e aflito, eu me espedaço em vão contra o infinito. Oxford, 1938. Faixa 17. Soneto de Carnaval. Distante o meu amor, se me afigura, o amor como um patético tormento. Pensar nele é morrer de desventura. Não pensar é matar meu pensamento. Seu mais doce desejo se amargura. Todo um instante perdido é um sofrimento. Cada beijo lembrado uma tortura. Um ciúme do próprio ciumento. E vivemos partindo, ela de mim e eu dela. Enquanto breves vão-se os anos, para a grande partida que há no fim. De toda a vida e todo o amor, humanos. Mas tranquila ela sabe, e eu sei tranquilo, que se um fica, o outro parte a redimi-lo. Oxford, Carnaval de 1939. Faixa 18. Alegro. Sente como vibra, doidamente em nós, um vento feroz, estorcendo a fibra. Dos caules informes, e as plantas carnívoras, de bocas enormes, lutam contra as víboras. E os rios soturnos, ouve como vazam a água corrompida, e as sombras se casam nos raios noturnos da lua perdida. Oxford, 1939. Faixa 19. Soneto de véspera. Quando chegares e eu te vir chorando, de tanto te esperar, que te direi? E da angústia de amar-te, te esperando, reencontrada, como te amarei? Que beijo teu de lágrima terei, para esquecer o que vivi lembrando, e o que farei da antiga mágoa, quando não puder te dizer por que chorei? Como ocultar a sombra em mim suspensa, pelo martírio da memória imensa, que a distância criou, fria de vida. Imagem tua que eu compus serena, atenta ao meu apelo e à minha pena, e que quisera nunca mais perdida. Oxford, 1939. Faixa 20. Soneto a Otávio de Faria. Não te vira cantar sem voz, chorar sem lágrimas, e lágrimas e estrelas, desencantar e mudo recolhê-las, para lançá-las, fulgurando ao mar. Não te vira no bojo secular das praias desmaiar de êxtase nelas, ao cansaço viril de percorrê-las, entre os negros abismos do luar. Não te vira ferir o indiferente, para lavar os olhos da impostura de uma vida que cala e que consente. Vira-te tudo, amigo, coisa impura, arrancada da carne intransigente pelo trágico amor da criatura. Oxford, 1939. Faixa 21. Sonetinho a Portinari. O pintor pequeno, o grande pintor, ruim como um veneno, bom como uma flor. Viu da Inglaterra, uma tarde, viu. No ermo vadio, Brodowski onde a terra é cor de pintura, muito louro, viu. Dentro da moldura de um quadro de aurora, o olhar azul frio, lá ia ele embora. Oxford, 1939. Faixa 22. Soneto ao inverno. Inverno, doce inverno das manhãs, translúcidas, tardias e distantes, propício ao sentimento das irmãs e ao mistério da carne das amantes. Quem és?
que transfiguras as maçãs em iluminações dessemelhantes, e enlouqueces as rosas temporãs, rosa dos ventos, rosa dos instantes. Porque ruflaste as tremulantes asas, alma do céu, o amor das coisas várias, fez-te migrar inverno sobre casas. Anjo tutelar das luminárias, preservador de santas e de estrelas, quem importa a noite lúgubre a escondê-las? Londres, 1939. Faixa 23. Soneto de Londres. Que angústia estar sozinho na tristeza e na prece, que angústia estar sozinho, imensamente na inocência, acesa à noite, em brancas trevas o caminho. De vida a solidão do burburinho, unindo as almas frias à beleza da neve vã, ó, tristemente assim, o sonho, neve pela natureza. Irremediável, muito irremediável, tanto como essa torre medieval, cruel, pura, insensível, inefável. Torre, que angústia estar sozinho. Ó alma, que ideal perfume, que fatal, torpor te despetala, a flor do céu. Londres, 1939. Faixa 24. Epitáfio. Aqui jaz o sol, que criou a aurora, e deu a luz ao dia, e apacentou a tarde, o mágico pastor, de mãos luminosas, que fecundou as rosas e as despetalou. Aqui jaz o sol, o andrógeno meigo e violento que possuiu a forma de todas as mulheres e morreu no mar. Oxford, 1939. Faixa 25. Soneto de fidelidade. De tudo ao meu amor serei atento, antes e com tal zelo, e sempre e tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada vão momento, e em seu louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso, e derramar meu pranto, ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, a angústia de quem vive, quem sabe a solidão, fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que tive, que não seja imortal, posto que é chama, mas que seja infinito, enquanto dure. Estoril, outubro de 1939. Faixa 26. Pôr do sol em Itatiaia. Nascentes efêmeras, em clareiras súbitas, entre as luzes tardas do imenso crepúsculo, negros megálitos, em doce decúbito, sob o peso frágil da pálida abóboda. Calmo, subjacente, o vale infinito, a estender-se múltiplo, inventando espaços, dilatando angústia, criando silêncio. Campo Belo, 1940. Faixa 27. Soneto de despedida. Uma lua no céu apareceu, cheia e branca. Foi quando, emocionada, a mulher a meu lado estremeceu e se entregou sem que eu dissesse nada. Larguei-as pela jovem madrugada, ambas cheias e brancas e sem véu, perdida, uma a outra abandonada, uma nua na terra, outra no céu. Mas não partira delas a mais louca, apaixonou-me o pensamento, dei-o, feliz, eu de amor pouco e vida pouca. Mas que tinha deixado em meu eleio? Um sorriso de carne em sua boca, uma gota de leite no seu seio. Rio, 1940. Faixa 28. O escândalo da rosa. Ó rosa, que raivosa, assim carmesim, quem te fez zelosa, ó carme tão ruim? Que anjo ou que pássaro roubou tua cor, que ventos passaram sobre o teu pudor? Coisa milagrosa, de rosa de mate, de bom para mim, rosa glamurosa, ó rosa que escarlate, no mesmo jardim. Faixa 29. Soneto de quarta-feira de cinzas. Por seres quem me foste, grave e pura, em tão doce surpresa conquistada, por seres uma branca criatura, de uma brancura de manhã raiada, por seres de uma rara formosura, malgrado a vida dura e atormentada, por seres mais que a simples aventura,
e menos que a constante namorada. Porque te vi nascer, de mim sozinha, como uma noturna flor desabrochada, a uma fala de amor, talvez perjura. Por não te possuir, tendo-te minha, por só quereres tudo, e eu dar-te nada. Hei de lembrar-te sempre com ternura. 1941. Rio. Faixa 30. Soneto da Mulher Inútil. De tanta graça e de leveza tanta, que quando sobre mim, como a teu jeito, eu tão de leve sinto-te no peito, que o meu próprio suspiro te levanta. Tu, contra quem me esbato liquefeito, rocha branca, brancura que me espanta, brancos seios azuis, nívea garganta, branco pássaro fiel com que me deito. Mulher inútil, quando nas noturnas celebrações naufrago em teus delírios, tenho-te toda, branca envolta em brumas. São teus seios, tão tristes como urnas, são teus braços, tão finos como lírios. É teu corpo, tão leve como plumas. Rio, 1942. Faixa 31. Soneto de aniversário. Passem-se dias, horas, meses, anos. Amadureçam as ilusões da vida. Prossiga ela sempre dividida entre compensações e desenganos. Faça-se a carne mais envilecida. Diminuam os bens, cresçam os danos. Vença o ideal de andar caminhos planos. Melhor que levar tudo de vencida. Queira-se antes ventura que aventura, à medida que a têmpora embranquece e fica tenra a fibra que era dura. E eu te direi, amiga minha, esquece. Que grande é este amor, meu de criatura, que vê envelhecer e não envelhece. Rio, 1942. Faixa 32. Soneto a Lazar Segall. De inescrutavelmente no que pintas, como num amplo espaço de agonias, imarcessível música de tintas, a arder na lucidez das coisas frias, tão patéticas sois, tão sonolentas, cores que o meu olhar mortificais, entre verdes crestados e cinzentas ferrugens no prelúdio dos metais. Que segredo recobre a velha pátina, por onde a luz se filtra quase tímida do espaço silencioso que esculpiste, para pintar sem gritos de escarlate na profunda revolta contra o crime daqueles que fizeram a vida triste. Rio, maio de 1943. Faixa 33. Soneto de um domingo. Em casa há muita paz por um domingo assim. A mulher dorme, os filhos brincam, a chuva cai. Esqueço de quem sou para sentir-me pai. E ouço na sala, num silêncio ermo e sem fim, um relógio bater e outro dentro de mim. Olho o jardim úmido e agreste, isso distrai. Vê-lo feroz florir, mesmo onde o sol não vai, a despeito do vento e da terra que é ruim. Na verdade, é o infinito, essa casa pequena, que me amortalha o sonho e abriga a desventura, e a mão de uma mulher fez simples, pura e amena. Deus, que és pai, como eu, e a estimas, porventura, quando for minha vez, dá-me que eu vá sem pena, levando apenas esse pouco que não dura. Rio, setembro de 1944. Faixa 34. Soneto da Rosa. Mais um ano na estrada percorrida, vem como o astro matinal que a adora, molhar de puras lágrimas de aurora a morna rosa escura e apetecida. E da flagrante tepidez sonora, no recesso como ávida ferida, guardar o plasma múltiplo da vida, que a faz materna e plácida e agora. Rosa geral de sonho e plenitude, transforma em novas rosas de beleza, em novas rosas de carnal virtude, para que o sonho viva da certeza, para que o tempo da paixão não mude, para que se una o verbo à natureza. Rio, 1944. Faixa 35. Soneto do Só. Parábola de Malt Laurits Bridge. Depois foi só. O amor era mais nada. Sentiu-se pobre e triste como Jó. Um cão veio lamber-lhe a mão na estrada. Espantado, parou. Depois foi só.
Depois veio a poesia ensimesmada, em espelhos, sofreu de fazer dó. Viu a face de Cristo ensanguentada, da sua imagem, e orou. Depois foi só. Depois veio o verão, e veio o medo. Depois, desceu de seu castelo até o rochedo. Sobre a noite, e do mar lhe veio a voz, a anunciar os anjos sanguinários. Depois, cerrou os olhos solitários, e só então foi totalmente a sós. Rio, 1946. Faixa 36. Bilhete a Baudelaire. Poeta, um pouco à tua maneira, e para distrair o spleen que estou sentindo vir a mim, em sua ronda costumeira. Folheando-te, reencontro a rara delícia de me deparar com tua sordidez preclara na velha foto de Carjá, que não revia desde o tempo em que te lia e te relia, a ti, a Verlaine, a Rimbaud. Como passou depressa o tempo, como mudou a poesia, como teu rosto não mudou. Los Angeles, 1947. Faixa 37. Não comerei da alface a verde pétala. Não comerei da alface a verde pétala, nem da cenoura as hóstias desbotadas. Deixarei as pastagens às manadas, e a quem mais aprouver fazer dieta. Cajus hei de chupar, mangas espadas, talvez pouco elegantes para um poeta, mas peras e maçãs, deixo-as ao esteta, que acredita no cromo das saladas. Não nasci ruminante como os bois, nem como os coelhos, roedor. Nasci onívoro, dei-me feijão com arroz, e um bife, e um queijo forte, e para ti. E eu morrerei feliz do coração, de ter vivido sem comer em vão. Los Angeles, 1947. Faixa 38. A pera. Como de cera, e por acaso fria no vaso ao entardecer. A pera é um pomo em holocausto, a vida como um seio exausto, entre bananas supervenientes e maçãs lianas, rubras, contentes, a pobre pera. Quem manda ser a? Los Angeles, 1947. Faixa 39. Tríptico na morte de Sergei Mikhailovich Eisenstein. Camarada Eisenstein, muito obrigado pelos dilemas e pela montagem de canal de Fergana, irrealizado, e outras afirmações. Tu foste a imagem, em movimento, agora unificado, a tua própria imagem muito mais, de ti sobre o futuro projetado. Nós hás de restituir. Boa viagem. Camarada, através dos grandes gelos imensuráveis, nunca vi mais belos, céus que esse sob que caminhas, só. Infatigável, a despertar o assombro dos horizontes com tua câmara ao ombro. Spasibo, Tovarishit, Korosho. Faixa 40. 2. Pelas auroras imobilizadas, no instante anterior, pelos gerais, milagres da matéria, pela paz, da matéria pelas transfiguradas, faces da história, pelo conteúdo, da história e em nome de seus grandes idos, pela correspondência dos sentidos, pela vida a pulsar dentro de tudo, pelas nuvens errantes, pelos montes, pelos inatingíveis horizontes, pelos sons, pelas cores, pela voz, humana, pelo velho e pelo novo, pelo misterioso amor do povo. Spasibo, Tovarishit, Korosho. Los Angeles, 12/2/1948. Faixa 41. 3. O cinema é infinito, não se mede, não tem passado nem futuro. Cada imagem só existe interligada à que o antecedeu e à que a sucede. O cinema é a presciente antevisão, na sucessão de imagens. O cinema é o que não se vê, é o que não é, mas resulta a indizível dimensão. Cinema é Odessa, imóvel na manhã, à espera do massacre. É Nevsky, é Ivan, o terrível. És tu, mestre maior. Entre os maiores, grande destinado. Muito bem, Eisenstein. Muito obrigado. Spasivo, Tovarishit, Korosho. Los Angeles, 1948. Faixa
42. Poética 1. De manhã escureço, de dia tardo, de tarde anoiteço, de noite ardo. A oeste a morte, contra quem vivo, do sul cativo, o oeste é meu norte. Outros que contem, passo por passo, eu morro ontem. Nasço amanhã, ando onde há espaço, meu tempo é quando. Nova York, 1950. Faixa 43. Soneto do amor total. Amo-te tanto, meu amor. Não cante o humano coração com mais verdade. Amo-te como amigo e como amante, numa sempre diversa realidade. Amo-te, a fim de um calmo amor prestante. E te amo, além, presente na saudade. Amo-te, enfim, com grande liberdade, dentro da eternidade e a cada instante. Amo-te como um bicho, simplesmente, de um amor sem mistério, sem virtude, como um desejo maciço e permanente. E de te amar assim, muito e a miúde. É que um dia, em teu corpo, de repente, hei de morrer, de amar mais do que pude. Rio, 1951. Faixa 44. Soneto de Florença. Florença, que serenidade imensa! Nos teus campos remotos, de onde surgem, em tons de terracota e de ferrugem, torres, cúpulas, claustros, renascença. Das coisas que passaram, mas que urgem, como em teu seio pareceu-me densa a selva oscura, onde silêncios rugem, no meio do caminho da descrença. Que tristes sombras nos teus céus toscanos, onde, em meu crime e meu remorso humanos, julguei ver, na colina apacentada, na forma de um cipreste impressionante, o grande vulto secular de Dante, carpindo a morte da mulher amada. Rio, janeiro de 1953. Faixa 45. Máscara mortuária de Graciliano Ramos. Feito só, sua máscara paterna, sua máscara tosca, de acre doce, feição, sua máscara austerizou-se, numa preclara decisão eterna. Feito só, feito pó desencantou-se, nele o íntimo arcanjo, a chama interna da paixão em que sempre se queimou, seu duro corpo que ora longe inverna. Feito pó, feito pólen, feito fibra, feito pedra, feito o que é morto e vibra, sua máscara enxuta de homem forte. Isto revela em seu silêncio a escuta, numa severa afirmação da luta, uma impassível negação da morte. Rio, março de 1953. Faixa 46. Soneto da maioridade. O sol que pelas ruas da cidade revela as marcas do viver humano, sobre teu belo rosto soberano, espalha apenas pura claridade. Nasceste para o sol, és mocidade, em plena floração, fruto sem dano, rosa que enfloresceu, ano por ano, para uma esplêndida maioridade. Ao sol que é pai do tempo e nunca mente, hoje se eleva a minha prece ardente. Não permita a ele nunca que se afoite. A vida em ti, que é sumo de alegria, de maneira que tarde muito a noite, sobre a manhã radiosa do teu dia. Rio, 1954. Faixa 47. Soneto do Corifeu. São demais os perigos desta vida, para quem tem paixão, principalmente, quando uma lua surge de repente e se deixa no céu como esquecida. E, se ao luar que atua desvairado, vem se unir uma música qualquer, aí então é preciso ter cuidado, porque deve andar perto uma mulher. Deve andar perto uma mulher que é feita de música, luar e sentimento, e que a vida não quer de tão perfeita. Uma mulher que é como a própria lua, tão linda que só espalha sofrimento, tão cheia de pudor que vive nua. Rio, 1956, da peça Orfeu da Conceição. Faixa 48. Soneto da Mulher ao Sol. Uma mulher ao sol, eis todo o meu desejo, vinda do sal do mar, nua, os braços em cruz, a flor dos lábios entreaberta para o beijo, a pele a fulgurar todo o pólen da luz. Uma linda mulher com os seios em repouso, nua e quente de sol, eis tudo o que eu preciso. O ventre terso, o pelo úmido e um sorriso, a flor dos lábios entreabertas para o gozo. Uma mulher ao sol, sobre quem me debruce, em quem beba e a quem morda, e com quem me lamente,
e que, ao se submeter, se enfureça e soluce, e tente me expelir, e ao me sentir ausente, me busque novamente, e se deixa dormir, quando pacificado eu tiver de partir. A bordo do André C., a caminho da França, novembro de 1956. Faixa 49. Soneto do amor como um rio. Este infinito amor de um ano faz, que é maior do que o tempo e do que tudo, este amor que é real e que, contudo, eu já não cria que existisse mais. Este amor que surgiu insuspeitado e que dentro do drama fez-se em paz. Este amor que é o túmulo onde jaz meu corpo para sempre sepultado. Este amor meu é como um rio noturno, interminável e tardio, a deslizar macio pelo ermo, e que, em seu curso sideral me leva, iluminado de paixão na treva, para o espaço sem fim de um mar sem termo. Montevidéu, 1959. Faixa 50. Retrato de Maria Lúcia. Tu vens de longe, a pedra, suavizou seu tempo para entalhar-te o rosto, ensimesmado e lento. Teu rosto como um templo, voltado para o oriente, remoto como nunca, eterno como sempre, e que subitamente se aclara e movimenta, como se a chuva e o vento cedessem seu momento à pura claridade do sol do amor intenso. Montevidéu, 1959. Faixa 51. O espectro da rosa. Juntem-se vermelho, rosa, azul e verde, e quebrem o espelho, roxo para verde. Amada Anadiomena, saindo do banho, qual rosa morena, mais chá que laranja, e salte o amarelo, cinzento de ciúme, e envolta em seu chambre, te leve castanha, ao branco negrume do meu leito em chamas. Montevidéu, 1959. Faixa 52. Soneto de Montevidéu. Não te rias de mim, que as minhas lágrimas são águas para as flores que plantaste. No meu ser infeliz, e isso lhe baste, para querer-te sempre mais e mais. Não te esqueças de mim, que desvendaste, acalma ao meu olhar ermo de paz. Nem te ausentes de mim quando se gaste, em ti esse carinho em que te esvais. Não me oculte jamais teu rosto, dize-me, sempre esse manso adeus de quem aguarda, um novo manso adeus que nunca tarda. Ao amante dulcíssimo que fiz-me, a tua pura imagem, ó anjo da guarda, que não dás tempo a que a distância cisme. Montevidéu, 1959. Faixa 53. O verbo no infinito. Ser criado, gerar-se, transformar, o amor em carne e a carne em amor, nascer, respirar e chorar e adormecer, e se nutrir para poder chorar, para poder nutrir-se e despertar, um dia a luz e ver ao mundo e ouvir, e começar a amar e então sorrir para poder chorar, e crescer e saber e ser e haver, e perder e sofrer e ter horror, de ser e amar e sentir maldito, e esquecer tudo ao vir um novo amor, e viver esse amor até morrer, e ir conjugar o verbo no infinito. Rio, 1960. Faixa 54. Os 4 elementos. 1. O fogo. O sol desrespeitoso do equinócio cobre o corpo da amiga de desvelos, amorena-lhe a tez, doura-lhe os pelos, enquanto ela, feliz, desfaz-se em ócio. E ainda, ademais, deixa que a brisa roce o seu rosto infantil e os seus cabelos, de modo que eu, por fim, vendo o negócio, não me posso impedir de pôr-me em zelos. E encaro o sol com ar de briga, ao mesmo tempo que, num desafogo, proíbo-a formalmente que prossiga, com aquele dúbio e perigoso jogo, e para protegê-la, cubro a amiga, com a sombra espessa do meu corpo em fogo. Faixa 55. 2. A terra. Um dia,
Estando nós em verdes prados, eu e a amada, a vagar, gozando a brisa, ei-la que me detém nos meus agrados, e abaixa-se, e olha a terra, e a analisa, com a face cauta e olhos dissimulados, e, mais me esquece, e mais se interioriza, como se os beijos meus fossem maldados, e a minha mão não fosse mais precisa. Irritado, me afasto, mas a amada, a minha zanga, meiga me entretém com essa astúcia que o sexo lhe deu. Mas eu, que não sou bobo, digo nada. Ah, é assim? Só penso. Muito bem, antes que a terra coma, como eu. Faixa 56. 3. O ar. Com a mão contente, a amada abre a janela, sequiosa de vento no seu rosto. E o vento, folgazão, entra disposto a comprazer-se com a vontade dela. Mas, ao tocá-la e constatar que bela e que macia, e o corpo que bem posto, o vento de repente toma gosto e, por ali, põe-se a brincar com ela. Eu, a princípio, não percebo nada, mas ao notar, depois que a amada tem um ar confuso e uma expressão corada. A cada vez que o velho vento vem, eu o expulso dali e levo a amada. Também brinco de vento muito bem. Faixa 57. 4. A água. A água banha a amada com tão claros ruídos, morna de banhar a amada, que eu, todo ouvidos, ponho-me a sonhar. Os sons como se foram luz vibrada, mas são tais os cochichos e descaros que, por seu doce peso deslocada, diz-lhe a água que eu friamente encaro os fatos e disponho-me à emboscada. E aguardo a amada. Quando sai, obrigo-a a contar-me o que houve entre ela e a água. Ela que me confesse, ela que diga. E assim arrasto-a à câmara contígua, confusa de pensar na sua mágoa, que não sei como a água é minha amiga. Montevidéu, abril de 1960. Faixa 58. Soneto da hora final. Será assim, amiga. Um certo dia, estando nós a contemplar o poente, sentiremos no rosto, de repente, o beijo leve de uma aragem fria. Tu me olharás silenciosamente, e eu te olharei também com nostalgia, e partiremos tontos de poesia, para a porta de treva aberta em frente. Ao transpor as fronteiras do segredo, eu, calmo, te direi, não tenhas medo, e tu, tranquila, me dirás, sê forte. E, como dois antigos namorados, noturnamente tristes e enlaçados, nós entraremos nos jardins da morte. Montevidéu, julho de 1960. Faixa 59. Soneto a Pablo Neruda. Quantos caminhos não fizemos juntos? Neruda, meu irmão, meu companheiro. Mas este encontro súbito entre muitos, não foi ele o mais belo e verdadeiro? Canto maior, canto menor, dois cantos, fazem-se agora ouvir sob o cruzeiro, e, em seu recesso, as cóleras e os prantos do homem chileno e do homem brasileiro. E o seu amor, o amor que hoje encontramos, por isso, ao se tocar em nossos ramos, celebro-te ainda além, cantor geral. Porque, como eu, bicho pesado, voas, mais alto e melhor do céu entoas teu furioso canto material. Atlântico Sul, a caminho do Rio, 1960. Faixa 60. Poética 2. Com as lágrimas do tempo e a cal do meu dia, eu fiz o cimento da minha poesia. E na perspectiva da vida futura, ergui em carne viva sua arquitetura. Não sei bem se é casa, se é torre ou se é templo, um templo sem Deus, mas é grande e clara, pertence ao seu tempo. Entrai, irmãos meus. Rio, 1960. Faixa 61. O anjo das pernas tortas. A Flávio Porto. A um passe de Didi, Garrincha avança. Colado o couro aos pés, o olhar atento. Dribla um, dribla dois, depois descansa. Como a medir o lance do momento. Vem-lhe o pressentimento, ele se lança. Mais rápido que o próprio pensamento. Dribla mais um, mais dois, a bola trança. Feliz entre seus pés, um pé de vento.
num só transporte a multidão contrita, em ato de morte se levanta e grita, seu uníssono canto de esperança. Garrincha, o anjo escuta e atende. Gol! É pura imagem. Um G que chuta um O dentro da meta, um L. É pura dança. Rio, 1962. Faixa 62. Soneto no sescentenário de Rafael Alberti. A luminosa lágrima que verte, hoje de ti saudosa tua Espanha, quero bebê-la em forma de champanha, na mesma taça em que bebeste, Alberti. E brindaríamos para que desperte, num ímpeto feroz de touro insanha, sedenta de viver a tua Espanha, que um mau toureiro derrotou inerte. Beberemos, irmão, porque bem haja teu povo malferido e que reaja do encontro final rútilo e forte. Reste na arena o touro sobranceiro, e pela arena o sangue do toureiro. Conte que a vida renasce da morte. Petrópolis, 10/12/1962. Faixa 63. Soneto da espera. Aguardando-te, amor, revejo os dias da minha infância já distante, quando eu ficava, como hoje, te esperando, mas sem saber ao certo se virias. E é bom ficar assim, quieto, lembrando, ao longo de milhares de poesias, que te estás sempre e sempre renovando, para me dar maiores alegrias. Dentro em pouco entrarás ardente e loura, como uma jovem chama precursora do fogo a setear entre nós dois. E da cama onde em ti me dessedento, tu te erguerás como o pressentimento de uma mulher morena a vir depois. Rio, abril de 1963. Faixa 64. Soneto da Rosa Tardia. Como uma jovem rosa, a minha amada, morena, linda, esgalga, penumbrosa, parece a flor colhida, ainda orvalhada, justo no instante de tornar-se rosa. Ah, por que não a deixas intocada, poeta, tu que és pai, na misteriosa fragrância do teu ser, feito de cada coisa tão frágil que perfaz a rosa? Mas, diz-me a voz, por que deixá-la em haste, agora que ela é rosa comovida, de ser na tua vida o que buscaste, tão dolorosamente pela vida? Ela é rosa, poeta, assim se chama, sente bem seu perfume, ela te ama. Rio, julho de 1963. Faixa 65. Soneto do gato morto. Um gato vivo é qualquer coisa linda. Nada existe com mais serenidade. Mesmo parado, ele caminha ainda, as selvas sinuosas da saudade. De ter sido feroz, à sua vinda, altas correntes de eletricidade rompem do ar as lâminas em cinza, numa silenciosa tempestade. Por isso ele está sempre a rir de cada um de nós, e ao morrer perde o veludo, fica torpe, ao avesso, opaco, torto. Acaba, é o antigato, porque nada parece mais com o fim de tudo que um gato morto. Florença, novembro de 1963. Faixa 66. Anfigure. Aquilo que eu ouso não é o que eu quero. Eu quero o repouso do que não espero. Não quero o que tenho, pelo que custou. Não sei de onde venho, sei para onde vou. Homem, sou a fera. Poeta, sou um louco. Amante, sou pai. Vida, quem me dera. Amor dura pouco. Poesia? Ai. Rio, 1965. Faixa 67. Soneto de Maio. Suavemente maio se insinua por entre os véus de abril e o mês cruel, e lá a voar de anil, alegra a rua, alumbra os astros e aproxima o céu. Até a lua, a casta e branca lua, esquecido o pudor, baixa o dossel, e, em seu leito de plumas fica nua, ao destilar seu luminoso mel. Raia a aurora tão tímida e tão frágil, que através do seu corpo transparente, dir-se-ia poder-se ver o rosto. Carregado de inveja e de presságio, teus irmãos junho e julho friamente, preparando as catástrofes de agosto. Ouro Preto, maio de 1967. Faixa 68. Inéditos. Sinto-me só como um seixo de praia.
Sinto-me só como um seixo de praia, vivendo a busca no cristal das ondas. Não sei se sou o que não sou. Pressinto que a maré vai morar no fundo d'alma. Calo-me, sempre te escuto vindo. Marulho de incerteza e de agonia, há crenças deslizando nos meus traços, molhando a estátua do meu sonho antigo. Declino-me nas frases dos rochedos, nas pérolas de som do inesquecer, na incrível sombra da montanha adulta. E, ao me curvar ao peso da memória, descubro o meu reflexo obscuro num soneto de espumas inexatas. Faixa 69. Soneto ao caju. Amo na vida as coisas que têm sumo e oferecem matéria onde pegar. Amo a noite, amo a música, amo o mar, amo a mulher, amo o álcool e amo o fumo. Por isso amo o caju, em que resumo esse materialismo elementar, fruto de cica, fruto de manchar, sempre mordaz, constantemente a prumo. Amo vê-lo agarrado ao cajueiro, à beira-mar, a copular com o galho, a castanha brutal como que tesa. O único fruto, não fruta, brasileiro, que possui consistência de caralho e carrega um culhão na natureza. Hollywood, 28 de setembro de 1947. Faixa 70. Soneto da ilha. Eu deitava na praia, a cabeça na areia, abria as pernas aos alísios e ao luar, tonto de maresia e a mão da maré cheia, vinha coçar meus pés com seus dedos de mar. Longos êxtases tinha, amava a Deus em ânsia e a uma nudez qualquer ávida de abandono, enquanto ao longe a clarineta da distância era também um mar que me molhava o sono. E adormeci assim, sonhando, vendo e ouvindo, pulos de peixes, gritos frouxos, vozes rindo, e a lua virginal arder no plexo. Estelar, e o marulho das ondas sucessivas, da monção até que alguma entre as mais vivas, mansa, viesse desaguar pelo meu sexo. Faixa 71. Soneto do breve momento. Plumas de ninhos em teus seios, urnas de rubras flores em teu ventre, flores por todo o corpo teu, terço das dores, de primaveras loucas e noturnas, pântanos vegetais em tuas pernas, a fremir de serpentes e de sáureos, itinerantes pelos multivários, rios de águas estáticas e eternas, feras bramindo nas estepes frias de tuas brancas nádegas vazias, como um deserto transmudado em neve. E, em meio a essa inumana fauna e flora, eu, nu e só, a ouvir o homem que chora, a vida e a morte no momento breve. Belo Horizonte, 31 de março de 1952. Faixa 72. Soneto de luz e treva. Para mim agisse, e para que ilumine sempre a minha noite. Ela tem uma graça de pantera, no andar bem comportado de menina, no molejo em que vem sempre se espera, que de repente ela lhe salte em cima. Mas súbito renega a bela e a fera, prende o cabelo, vai para a cozinha, e de um ovo estrelado na panela, ela com clara e gema faz o dia. Ela é de Capricórnio, eu sou de Libra, eu sou o Oxalá velho, ela é Inhansã. A mim me enerva o ardor com que ela vibra, e que a motiva desde de manhã. Como é que pode, digo-me com espanto, a luz e a treva se quererem tanto? Itapuã, 8 de dezembro de 1971. Faixa 73. Soneto da desesperança. De não poder viver na esperança, transformou-a em estátua e deu-lhe um nicho, secreto, onde ao sabor do seu capricho fugisse a vê-la como uma criança. Tão cauteloso fez-se em seus cuidados, de não mostrá-la ao mundo que a queria, que por zelo demais ficaram um dia irremediavelmente separados. Mas eram tais os seus ciúmes dela, tão grande a dor de não poder vivê-la, que em desespero resolveu-se: mato-a. E foi assim que, triste como um bicho, uma noite subiu até o nicho e abriu o coração diante da estátua. Faixa 74. Soneto a quatro mãos, com Paulo Mendes Campos. Tudo de amor que existe em mim foi dado, tudo que fala em mim de amor foi dito.
Do nada em mim o amor fez o infinito, que por muito tornou-me escravizado. Tão pródigo de amor fiquei coitado, tão fácil para amar fiquei proscrito. Cada voto que fiz ergueu-se em grito, contra o meu próprio dar demasiado. Tenho dado de amor mais que coubesse nesse meu pobre coração humano. Desse eterno amor meu antes não desse. Pois se por tanto dar me fiz engano, melhor fora que desse e recebesse, para viver da vida o amor sem dano. 12 de agosto de 1945. Faixa 75. Soneto da Mulher Casual. Por não seres aquela que eu buscava, nem do meu ontem nada recordares, por não haver a quem e além dos mares, alguém mais relva e seda, avena e lava. Por o efêmero e o vão me revelares, dos ídolos antigos que adorava, e por assim sem cântico chegares, quando de tudo eu já desesperava. E por seres feliz e por quereres a alguém que é feliz até o resto, de mim quando talvez nem mais viveres. Serás inesperada e longa, amiga, presente em todo pensamento, gesto e palavra de amor que tenha e diga. Faixa 76. Soneto no Sescentenário de Rubem Braga. 60 anos não são 60 dias, nem 60 minutos, nem segundos, não são frações de tempo, são fecundos, zodíacos em penas e alegrias. São 60 cometas oriundos da infinita galáxia nas sombrias, paragens onde Deus resgata mundos desse caos sideral de estrelas guias. São 60 caminhos resumidos, num só, 60 saltos que se tenta na direção de sóis desconhecidos, em que a busca a si mesma se contenta, sem saber que só encontra tempos idos. Não são 6, nem 600, são 60. Itaguá, 12 de janeiro de 1973. Faixa 77. Esta edição teve como base aquela publicada pela editora Nova Aguilar, organizada por Afrânio Coutinho com assistência do autor. Eventuais alterações tomaram como guia a edição da livraria José Olímpio Editora. Os 9 últimos sonetos são inéditos. Fim do livro Livro de Sonetos, de Vinícius de Moraes. Gravado e masterizado nos estúdios da Fundação Dorina Noil para cegos, sem fins comerciais, para uso exclusivo de deficientes visuais, com a devida autorização da editora. Proibido sua reprodução, venda e comercialização. Título original: Livro de Sonetos. Copyright 1991 by VM Produções, Publicidade e Publicações Limitada. Editora Companhia das Letras. Ano 2004. Cidade São Paulo. Lido por Fritz Jean Vito em agosto de 2005.